Esses dois nasceram para amar desde sempre e por inteiro. Desde o primeiro dia, eles se apaixonaram e seguiram ampliando esse sentimento de maneira incansável. A cada novo 11 de abril, a cada ano, eles começavam jovens e terminavam mais maduros, mais seguros do que buscavam como destino. E assim eles foram crescendo e descobrindo que os sonhos de adolescência podem virar realidade. Podem sim virar uma família, um projeto de vida. Porque sonhar e idealizar é bom, mas viver e realizar é muito melhor. It's like I'm breathing for the first time. Now I see it with these new eyes. A picture frame that can't contain the daylight at my door. I can feel it like the morning. I can hear it like a story, a symphony I can't believe I never heard before. You are the reason